Barulhei! Não desistem. Quem começou? Eu vou acabar com isso! Vamos limpar o mundo! É difícil ter que lidar com os simbiontes. Eu não ia achar ruim se eu nunca mais visse um ferro de marcar. Alguém viu meu caminhão tanque? Eia! Só aí? Vai queimar hoje!
tivesse jogado teia no caminhão na hora. Que é outro ninho. Oh, pra onde ele foi? Se essas coisas já não fossem bizarras demais. Beleza, vamos fazer barulho. Obrigada. Isso foi... Valeu. Vocês estão seguras. Respirem e quando der, vão pra dentro.
Vocês não queriam que essa camuflagem falhasse agora, né? Revida! Tá vindo! Os aplausos pra depois. Corta ele! Falando nisso, eu tinha que atualizar o software do traje.